vocês, o vídeo de hoje é mostrando a minha slime. Então, se você quer assistir, vem com a Clara. Pode começar lá, minha filha, gravar. Gente, ela tá meio gormenta, não tô comendo não, gente. Olha. É a produção, gente, tá rindo. Ai, gente, olha o clipe dela. Boa, né? Agora, deixa eu ver outra coisa, eu vou fazer uma bolha. Eita, dona! Esse faz um monte, olha. Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Olha aí como é que se come uma laranjinha na hora do slime. Isso, meu pai. Bota uma laranjinha na boca. Olha. Reila, tchau. Parecendo até um bustão meio grávida. De novo. Oh. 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 Eita, do nada. Aqui não foi uma boa ideia ter feito isso. Que é isso? Aqui foi da água, da laranja. Aham. Eita. Gente, já gravei a consistência dela, só que eu coloquei água. Que engraçado! Parece um zóio. Deixa eu ver outra coisa que slime pode fazer. Vou tentar fazer um hidro. É desgrama. Eu vou pegar só um pedaço, que eu não consigo fazer com grande não. Vou tentar fazer, não vou conseguir. Ixi, não dá não, dá não. Meu hidro vai ficar lindo, vocês vão ver. Ah, até que ficou fofo, achei que ia ficar feio. Olha a laranja. Eu parti pra ela, viu, bebê? Muito obrigada, já comi minha cota de laranja na infância. O que eu tava fazendo? Enjoou? Agora eu vou fazer um mais bonito. Ai, ai, ai. Ai. Vixe, né? Esse não ficou muito bonito, não. Ó. Não ficou muito bonito como eu esperava, mas... Eu vou mostrar outra coisa. Deixa eu ver outra coisa aqui. Tá bem azedinha. Imagina se tivesse caído na slime. Ia quase cair. Eu vou fazer agora a esticagem, a cortina. O pessoal disse que ele é capaz de todinho. A cortina, gente, eu vou mandei fazer. pra Jô Solar. Dá pra usar aí, mãe? Então, a gente vai mostrar outra coisa aqui que a slime faz. Deixa eu ver. Vou tentar fazer... Não. Vixe, Maria. O meu straw, que lindo, ó. Olha, tá lindo. Ai, que me daqui a um pouquinho, gente. Ah, já sei como fazer. Que carota. Olá, meninas e meninas, mais tangia. Bia faz o clique bem assim, ó, mãe. Assim não. Não, assim. 哎呀！
outra coisa que slime faz. Vou esticar. Ó. Não tá muito boa, porque... Quando estica, porque como ela tá molenga, né? Aí ficou quebradiça. Vou fazer um igual pop. Gente. Cara, não. Não fez muito bem. Não, né? Não foi. Gente, olha. Ela tá pulando. Tua laranja, Clara. Não, muito mais não. É, isso aí tudo é laranja. Agora, essas coisas assim, tá gravando, né? Olha que coisa linda. Ai, que lindo. Nossa. Gente, o bichinho. Olha que coisa boa. Tua laranja, menina. Tá bom, mulher. Tá bom, mulher. Ah, eu quero usar. Olha como tá linda essa mesa, olha como tá bonita, gente. Gente, deixa aí nos comentários se você acha que ela tá 1 quilo. Gente, eu acho que ela tá 1,5 kg, porque ela tá muito grande, né? Aham. Deixa eu dar aqui primeiro. Deixa eu ver, eu já estiquei, já tentei fazer draw, já fiz clique. Vamos ver se ela tá bunny. Tá um pouco. Que coisa bonita. Nossa. Oh, minha mão! Tá parecendo uma teia. Já sei. Eu vou desenhar. Vou desenhar uma coisa. Vocês vão ter que adivinhar aqui, ó. Minhocão. Acertou! Ai. Uma minhoca bem gorda, né? Aqui. Deixa eu fazer outra. Gente, eu já volto. Dá pra fazer no vídeo, mano. Dançando. Bom, tá bom. Vamos. Deixa eu ver outra coisa que eu posso desenhar. Gente, deixa aí nos comentários se você achou que fosse uma minhoca. Minhocão, gordão, que comeu muito sabão. Eita, aqui tem até slime no braço. Deixa eu ver outra coisa que eu possa desenhar. Laranja, brilho. Ah, não tinha lembrado mais. Já sei. Eu acho que vai ser meio difícil, mas eu vou dar umas dicas. Sabe o que é, Mamas? Eu tenho que afastar, porque senão ela vai... Não, fica assim mesmo. Arte na slime. Ah, peraí, tá faltando um detalhe. Só uma dica, não é uma casa. Vou colocar um nome aqui bem estranho. Tá meio estranho, né? Não vai ter problema não. Acho que vocês não vão adivinhar nunca o que é isso. Tá meio feio, tá? Pronto, só metade.
Pera. Isso é uma letra, viu que eu tô fazendo? Saúde. Começa com a letra E. Saúde. E eu tenho certeza que vocês vão pra ela, gente. Escola. Acertou! Saúde. Era uma escola, gente. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Saúde. Deixe seu like. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. E deixa aí nos comentários se você acertou as coisas que eu desenhei. A minha mãe acertou as duas coisas. Então, gente, tchau!